Um avaliador premiado. Eu vou te contar se realmente funciona, se vale a pena, se de fato eles estão pagando mesmo, né? Como que funciona. Então eu peço que vocês me acompanhem até o final desse vídeo para você não perder nenhuma das informações que eu vou passar aqui. Eu estava num momento difícil da minha vida, que eu estava desempregada, e eu estava buscando uma maneira de ganhar uma grana extra, né? E pesquisando na internet, né, maneiras de ganhar dinheiro, eu vi que tem uma galera ganhando dinheiro apenas avaliando marcas, né, através, né, do aplicativo Avaliador Premiado. O Avaliador Premiado consiste em que grandes empresas, né, grandes marcas, no caso a Shein, que é a que eu mais uso dentro do aplicativo, para você avaliar looks da Shein. Porque assim, essa Shein é uma empresa muito grande, né, que fabrica muitas roupas, que tem a própria marca da Shein, e também tem outras pessoas, né, outras empresas que vendem lá dentro do site da Shein. Então, pequenas empresas, né, pessoas que estão começando agora, não tem muitas avaliações nas suas roupas, não tem muito comentário, né? E a gente, né, nós consumidores, no caso eu, que sempre compro roupas da Shein, a gente sempre gosta de olhar as avaliações para ver o que que as pessoas, né, estão falando daquelas roupas. Foi criado esse aplicativo Avaliador Premiado para dar oportunidades para as outras peças de roupas, né? E também na própria Shein usa o Avaliador Premiado para lançar novos looks, porque a Shein ela fabrica muitas peças de roupas, né, por lote. E antes de lançar um lote, né, com milhões, né, da peça daquela roupa, eles colocam lá dentro do avaliador premiado para as pessoas avaliar, né, falar o que que tá achando, se gostou ou não. Vai ter lá um botãozinho vermelho, um botãozinho verde, né, para você falar se tá gostando ou não daquele look. Fazer combinações de looks dentro do site lá. Você mesmo pode criar combinações. E também fazer as avaliações dos looks já existentes. Então, o avaliador premiado serve para isso, né? Porque essas empresas, elas ganham muitos com isso, né? Porque um look lá sendo avaliado, com certeza vai vender mais, né? Tendo mais avaliações. Mas você pode ser super sincero, né? Você pode falar se gostou ou não daquele look, que é para isso mesmo. Você não precisa colocar gostei em todos os looks. Você pode ser sincero, se você não gostou, você coloca que não gostou. Tem as observações lá, né, os comentários para você falar o porquê, né, que você achou daquele look, que pode melhorar naquele look, que pode estar tá retirando, enfim. É para você ser sincero, falar a verdade, porque é para isso que eles querem. Porque se deixar lá para a pessoa fazer de graça, né, as pessoas não querem. Então por isso agora estão pagando, né? Nós somos contratados, né? Nós somos pagos para avaliar esses looks, porque essas empresas vão ganhar muitos com isso, e eles estão atrás disso, de faturar mais. Então é por isso que estão pagando para avaliar marcas. Tem grandes marcas, tá, dentro do aplicativo Avaliador Premiado, não é só a Shein. Eu tô falando da Shein, que é a que eu mais me identifiquei, mas tem diversas marcas grandes lá que você pode estar avaliando os produtos daquela marca. Então, assim, eu tô gostando bastante, tá valendo super a pena, tá? Eu tô conseguindo tirar em média 3 mil reais por mês, que é um total de 100 reais por dia. Eu tô conseguindo fazer, né? Mas eu avalio bastante roupas, né? Avalio bastante coisa lá dentro do aplicativo. E pra você entrar, pra ser um avaliador premiado, você precisa pagar, tá? Você precisa comprar lá um tipo de um curso que eles vão te explicar certinho como que funciona, como que você vai ser o avaliador premiado, né? Como que você vai trabalhar, como que você vai cadastrar sua conta bancária para você receber, fazer seus saques, enfim. A princípio, né? Primeiramente, você vai precisar investir, mas depois você vai ter seu lucro, você vai ter seu retorno e vai trabalhar no conforto da sua casa, né? Para mim, tá valendo super a pena porque eu tava precisando bastante, eu tava desempregada. E esse dinheiro tá me ajudando bastante e tá dando super certo até então. Então, enquanto estiver dando certo, eu vou continuar até eu conseguir arrumar algo, né? E pra mim tá valendo super a pena, que eu tô ganhando bem mais que eu ganhava no meu antigo emprego. E eu quero deixar um alerta também que, como esse avaliador premiado tá fazendo muito sucesso, tem pessoas que estão revendendo o aplicativo, né, o site, falando ser o original. E não ser, não é, né? Eu vejo relatos de pessoas que estão caindo em golpe. Então, assim, tome cuidado, compre direto do site oficial para você não ter, né, possíveis problemas, perder seu dinheiro. Compre direto do site. Eu vou deixar o site aqui onde eu comprei o meu, aqui na descrição, para ficar mais fácil para vocês. Nesse site, eu garanto que você vai receber
o produto original no seu e-mail, tá? E lembrando que no momento da compra, coloca o e-mail certinho que você vai receber direto do seu e-mail. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe um comentário caso ficou com alguma dúvida, que eu vou tentar responder a todos vocês.